Fidelidade, vi milagres que não posso esquecer. A beleza no que eu não posso explicar, mas eu sei que é você, Jesus, é você. Creio que tu és Deus restaurador. Trabalhe em meu favor. Milagres eu vivi, não há como duvidar. Tu és Deus restaurador, Deus que cura por amor. Milagres eu verei, bom demais para não crer. Bom demais para não crer. Bom demais para não crer. Mas em teu nome mortos podem levantar. Toda honra e glória àquele que é capaz. Jesus é você, Jesus é você. Creio que tu és Deus restaurador. Deus restaurador, Deus que cura por amor. Milagres eu verei, bom demais para não crer. Tu és Deus restaurador, que trabalha em meu favor. Milagres eu vivi, não há como duvidar. Tu és Deus restaurador. Suas mãos e glorifique ao Deus que é bom, ao Deus imutável. Te amamos, Deus. Já vi câncer ser curado, placas de metal sair. Não me diga ele não pode, não me diga ele não pode. Eu já vi morto levantar, já vi loucura sarar. Não me diga ele não pode, não me diga ele não pode. Vi cadeirante ser curado, tumor desaparecer. Não me diga ele não pode, não me diga ele não pode. Eu vi a estéril vida dar, seu filho vivo está. Não me diga ele não pode, sim, eu sei que ele pode. Eu já vi câncer ser curado, placas de metal sair. Não me diga ele não pode, não me diga ele não pode. Eu já vi morto levantar, já vi loucura. Não me diga ele não pode, não me diga ele não pode. Vi cadeira.
para não crer. Bom demais para não crer. Bom demais para não crer. Já vi câncer ser curado, placas de metal sair. Não me diga ele não pode, não me diga ele não pode. Eu já vi morto levantar, já vi loucura sarar. Não me diga ele não pode, não me diga ele não pode. Vi cadeirante ser curado, tumor desaparecer. Diga isso. Não me diga ele não pode, não me diga ele não pode. Eu vi a estéreo pode. Eu vi a estéreo vida dar, e o seu filho vivo está. Não me diga ele não pode. Sim, eu sei que ele pode. Você pode dar a mão à pessoa que está do seu lado nessa hora. Existe uma unção de cura nessa noite aqui nesse lugar. Ei, você que entrou aqui com alguma enfermidade, irmão, você vai ser curado hoje pelo poder do nome de Jesus. Aleluia. Alessandra, não é o que os médicos falam, não são os diagnósticos naturais que ditam quanto tempo você vai viver, o que você tem em você, mas a palavra do médico dos médicos diz para você nessa noite: filha minha, curada e sarada, saudável, porque eu já vi morto levantar, loucura sarar, tumor desaparecer. O que é isso para o nosso Pai? Levanta a mão do seu irmão. Existe uma onda de milagres aqui. Você pode começar a orar e agradecer. Eu quero que você agradeça. Somente agradeça. Somente agradeça. Agradeça. Ah, agradeça, agradeça, agradeça. Existe cura aqui. Existe poder aqui. Existe cura operando nesse lugar. Ei. Todo sintoma de enfermidade.
doentes. Ei, meu irmão, você conhece alguém que neste momento tem alguma doença, tem alguma enfermidade? Será que como igreja nós podemos levantar a nossa voz neste momento e declararmos, caindo por terra toda doença, toda enfermidade? Se alguém da sua família, coloque agora o nome dessa pessoa na sua boca e diga o nome dessa pessoa, em nome de Jesus. Milagres eu vivi, não há como duvidar. Tu és Deus restaurador. Vamos na igreja, diga isso. Deus que cura por Sim, amor. Ele cura. Milagres eu verei. Bom demais para não crer. Bom demais para não crer. Pode glorificar, irmão, sem instrumentos, sem vozes. Será que você pode render graças ao Deus que é bom, que te curou, que te livrou do que era mortal? Voltar para sua casa da mesma forma. Haverá um dia que a gente não vai se preocupar com o horário, porque estaremos diante do amado face a face, eternamente, 24 horas, contemplando a sua bondade, o seu amor e quem Ele é. Será que você pode dizer comigo, Maranata? Ora vem, Senhor Jesus. Diga mais forte, Maranata. Ora vem, Senhor Jesus. Você pode dar um glória a Deus a Ele. Aleluia.